Our premium users play without any ad. We provide almost all content for free. Pay only if you really like it. With your support, we will be able to produce more content over time, like new buses and features. Olá, tudo bom? Motorista, esse ônibus passa na radial? Thank you.
Bom dia aí. Oi, tudo bem? Parece que esse motorista não sabe dirigir. Vai devagar, meu. Tá levando sua mãe não, João. Ei, motorista, parece que não tirou carteira não. Você não tá carregando sua mãe não. Bom. E aí, motorista, beleza? Nossa, que absurdo. Vai devagar, motorista. Tá carregando a gente, não tá boinando.
Valeu, motor. Vai descer aí, motor. Espera um pouquinho.